Aqui, gente, leite condensado. Esse leite condensado eu postei um vídeo no canal ensinando para vocês como que faz. Então vamos colocar o chocolate. O chocolate, gente, fica ao critério de vocês, tá? Eu vou colocar bastante porque eu gosto de muito chocolate, mas vocês podem estar colocando de 4 a 5 colheres bem cheia. Eu vou colocando a olho mesmo, tá? Prontinho, agora vamos levar o fogo, tá? Agora é só mexer até dar o ponto. Já tá subindo um cheirinho muito bom, gente. Muito gostoso. Continua mexendo até dar o ponto, de como você quiser. Se quiser bem mole, é só esperar ferver como já tá aqui e põe no prato. Mas como eu quero ele bem grossinho, bem durinho, eu vou deixar ele engrossar mais, tá? Olha só como tá ficando. Prontinho, apaguei o fogo. Agora vamos provar. Muito bom, gente. Tá até grudando. Tá igual o que você faz com o leite condensado que você compra no mercado. Eu vou deixar na descrição desse vídeo o outro vídeo que eu ensino a fazer o leite condensado caseiro, tá? E é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se gostou, dá um gostei, compartilha nas redes sociais, se inscreve no canal. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau. Fiquem com Deus.